Bom, meninas, eu vou ensinar para vocês hoje como que a gente liga, porque a gente não é assim, a gente liga fogão caipira. Com isso eu vou contar aqui com a ajuda do N só para ele auxiliar, porque assim, eu sei fazer isso. Você pinga, né, um pouco de óleo ali na madeira, igual ele tá fazendo, né? Aí depois você vai pegar o isqueiro, acender assim um papelão, né, que dá mais grosso. E aí você já vai colocando aqui embaixo. Olha aí, a fumacinha. Vai montando a sua fogueirinha. Aí vai montando sempre aí, deixando um espaço para o oxigênio entrar e ajudar o fogo a subir. E hoje é eu que vou pilotar o fogão aqui, viu, gente? Hoje é eu. Só que não. Tenho certeza que hoje é eu que vou pilotar. O Tacho já tá aqui pra nossa canjica. Você acredita mesmo? Gente, vocês sabem, sempre é eu, né? Mas hoje é eu.